O cangaceiro Volta Seca, um dos integrantes do bando de Lampião, ficou famoso por embates com algumas figuras famosas de sua época e ainda por imortalizar as canções dos bandoleiros em um LP em 1957. Nascido no ano de 1918, no povoado de Saco Torto, município de Itabaiana, em Sergipe, com o nome de Antônio dos Santos, ele é um dos mais conhecidos entre os cangaceiros. Volta Seca era o mais jovem do bando, ingressando no grupo com apenas 11 anos de idade. A principal motivação da criança foi uma série de brigas que tinha com a madrasta e o desconforto da vida cotidiana, marcada inclusive pela violência física. Era responsável pelos cavalos do grupo e também pela limpeza de roupas e louças. Às vezes, também ficava de tocaia na espionagem das cidades para localizar as rondas da polícia. Como era criança, aprontava brincadeiras que o levavam a ser punido por Lampião. Nunca foi plenamente alfabetizado, mas sabia o mínimo para conseguir escrever versos de canções que ficavam conhecidos por todo o bando, sendo a mais famosa a Mulher Rendeira. Volta Seca era uma pessoa bastante astuta e corajosa. Em mais de uma ocasião, foi levado por impulso a criar atritos com personalidades, nunca dando para trás. Uma das mais curiosas situações ocorreu em 1937, quando Jorge Amado publicou Capitães de Areia. Na obra, o romancista retrata Volta Seca, na época já preso e fora do cangaço, como uma figura menor e não importante do bando. Na situação, ele jurou a um veículo de imprensa que faria Amado engolir as páginas do jornal. No entanto, a possível resposta de Jorge Amado é um mistério. Um dos momentos vividos no cangaço, que Volta Seca gostava de relembrar, foi o dia em que enfrentou o capitão Lampião. Pocorante. Sim, capitão. Vá lá embaixo e traga o burro. Sim, senhor, capitão. Minutos depois, Pocorante volta sem o burro. Capitão, encontrei o burro não. Que história é essa, homem? Encontrei não, capitão. Pois vá você, Volta Seca. Vá tentar encontrar esse burro, que eu vou precisar dele, que eu vou viajar com ele. Sim, senhor, capitão. Minutos depois, Volta Seca volta com o burro. Tá aqui, capitão. Achei o burro. Tá lá embaixo, baixinho. Vem cá, Pocorante. Deu um tapa na cara do pobre cangaceiro, que não fez nada. Volta Seca se aproximou de Pocorante e falou: Pocorante, se eu levasse um tapa desse, eu matava o capitão na hora mesmo. Você é besta, homem. Tá falando besteira? Ah, cabo. Um cabo, um homem não bate na cara do outro homem, não. Bater na minha cara e eu ficar calado? Ficava nada, homem. Nisso, o capitão se aproxima dos dois. Olha, capitão, o que a Volta Seca tá dizendo aqui? Tá dizendo que se o senhor batesse na cara dele, ele matava o senhor. É verdade, Volta Seca. Oxe, capitão, e eu ia ficar calado? Se o senhor desse um tapa em mim, eu não ia ter que revidar, não? Não sou um pra isso, não? Pois vamos ver se você é homem mesmo. Nessa hora, Maria interviu. Virgulino, pelo amor de Deus, faça isso não, homem. Não já tá aí o burro, vamos? Vamos embora, que a gente tem que chegar cedo. Volta Seca foi preso por 3 vezes, sendo que numa das primeiras ele conseguiu fugir e retornou às fileiras do crime. Porém, numa ocasião em Bonfim, ele foi pego por populares e acabou sendo preso novamente. Em julgamento, foi sentenciado a 145 anos de regime fechado por seus crimes no cangaço. Porém, com o tempo, sua pena foi sendo reduzida até chegar a 20 anos. Cumpriu a sentença no presídio de Bonfim, na Bahia, sendo transferido depois em 1936. Na prisão, aprendeu a ler perfeitamente e a trabalhar como alfaiate. No local, era conhecido pelo bom comportamento e pelas canções que criava. Com isso, nos anos de 1950,
ele recebeu o indulto presidencial de Getúlio Vargas e foi solto. Pouco depois, colaborou na produção do filme O Cangaceiro de Lima Barreto, com informações do estilo de vida dos bandoleiros. Em 1957, finalmente ele lançou o LP As Cantigas de Lampião, com músicas famosas do mundo cangaceiro, muitas delas criadas por ele mesmo, como Mulher Rendeira, Mulher Rendeira, olê, mulher renda, e a pequena vai no porto, e a maior vai no banar. Se chorar por mim não fica só se eu não puder levar. E Acorda Maria Bonita. Acorda Maria Bonita, levanta vai fazer o café. E o dia já vem raiando e a polícia já está em pé. Na época também passou a viver tranquilamente em busca de trabalho, chegando a casar. Em 1982, acabou se mudando para Minas Gerais. Em 1995, o antigo cangaceiro concedeu uma entrevista à Globo. Durante o episódio, revelou viver modestamente numa casinha no centro da cidade. Volta Seca viveu até os 78 anos, quando foi vítima de um enfisema pulmonar e morreu em 1997, em Estrela d'Alva, Minas Gerais.